Amigo é coisa pra se guardar debaixo de sete chaves, dentro do coração. Assim falava a canção que na América ouvi, mas quem canta seja o que vier, venha o que vier, qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar, qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. Number nine, give the boy his score every time. Si, senor, pass the ball to Bobby and he will score. There's something that the cop wants you to know. Blessed woe is Bobby Firmino. Eu poderia e eu vou falar sobre o jogo, mas eu achei que ia. Que a gente ia passar um pouco por cima dessa despedida. Mas o cara fez o gol, cara. O cara fez o gol do empate. Porque o protagonismo era dele hoje. Hoje não era sobre vaga na Champions. Hoje não era sobre... Hoje não era sobre nada. Hoje era sobre Bobby Firmino. E que cara chato, bicho, porque eu detestava ele no começo. Eu detestava ele muito. Ele, inclusive, demorou pra engrenar. Mas aí hoje eu tô aqui chorando porque o cara vai embora. É a última vez dele. Eu treinei essa música aqui antes, tipo assim, vou treinar aqui, vou cantar um pouquinho, por isso que até que a live atrasou. Mas aí quando eu comecei a cantar com vocês, valendo, né? Parece que quando tá valendo, tá valendo. Já dizia Ronaldinho Gaúcho. E tem arbitragem pra gente falar, tem... Cara, tem tanta coisa. Mas... Não tem como, cara. Não tem como não falar de Roberto Firmino. Ele entra mal no jogo, cara. Sem ritmo, ficando impedido toda hora, mas a bola procura ele. Porque hoje a história era dele, cara. Hoje a história era dele, cara. Liverpool 1, Aston Villa 1. 37ª rodada da Premier League. O Liverpool coloca mais um na lista de despedidas de hoje. Hoje nós nos despedimos oficialmente da Champions League. Da briga, né, da Champions League. Estamos fora. Alguns ainda virão dizer que matematicamente temos chance, mas... Não é pra ser. Não é pra ser, né? O Liverpool entrou, começou fazendo alguma coisa, pressionando bem e aí depois o Aston Villa tomou as rédeas do jogo de uma forma absurda, impressionante até. Muito bem o time do Unai Emery, muito bem marcado. O time do Unai Emery fez tudo
fez tudo que podia, né, para poder colocar a gente do jeito que ele queria e foram lá e conseguiram abrir o placar. Teve um pênalti. Antes do pênalti, a arbitragem já nos fazia raiva porque dava inúmeras faltas inexistentes, mas o pênalti foi pênalti propriamente dito. E aí eles abriram o placar. O Liverpool impotente, Gakpo não sabendo o que fazer ali nas entrelinhas, no falso 9. A gente sentiu falta do falso 9 hoje. Falso 9 que nem o Firmino mesmo consegue mais fazer, venha conseguindo mais fazer por causa de idade, ritmo, etc. Mas a gente sentiu falta hoje de falso 9, mais do que nunca. E fomos fomos pro jogo, pro segundo tempo. Nada parecia fazer que a gente. Não parecia que a gente ia empatar esse jogo, hora nenhuma, sinceramente. Eu, por diversos momentos, eu olhei e falei, cara, não tem motivo pra gente empatar esse jogo. A gente não tá fazendo por onde, o Arnold muito bem marcado, muito bem fechado nas suas opções. O Naimer estudou muito bem o time do Liverpool. Só que entrou uma outra questão na partida, né? A arbitragem hoje operou o Liverpool sim de uma forma absurda. Eu vou falar primeira coisa que eu vou falar sobre a arbitragem é o que foi indireto. Aquilo que é subjetivo, que as pessoas podem concordar ou não, o tanto que tem de falta, o tanto que não tem de falta, o que foi falta, o que não foi, critério, etc. E eu quero me ater aqui principalmente ao antijogo do Aston Villa, né? Eu ainda me deparo com algumas pessoas que defendem o antijogo. Tem muita gente que defende o antijogo ainda. O que eles fizeram de cera, falta boba, se jogar no chão, o goleiro, especialista. Parecia em determinados momentos que eu tava vendo Libertadores da América, cara. Mas o juiz conivente, cara, com isso. Conivente com a cera absurda, cera absurda. E eu vi uma pessoa até no Twitter falou assim: a cera faz parte do jogo, vocês vão me desculpar, a cera não faz parte do jogo, cera é antijogo. Antijogo é o nome da cera. Você finge uma lesão, você finge estar machucado mais do que o necessário, você finge precisar de atendimento médico, você gasta tempo a mais do que o necessário, tudo isso é antijogo. Quando a gente fala que é parte do jogo, é porque a gente está aceitando que isso seria uma coisa legal de se fazer. E isso não está na regra, isso é contra a regra. Só que também não é punido, né? Não é por isso que eu vou deixar de reclamar aqui. Eu nunca vou aceitar ser. Eu sou um brasileiro, hoje eu moro fora do Brasil, mas eu já falei, as pessoas que estão aqui me conhecem. Eu deixei de acompanhar o futebol brasileiro por causa de antijogo. Aquilo que muitas vezes no Brasil é chamado de a malícia, a malandragem, eu abomino isso, eu detesto isso. Por mais que pessoas possam achar isso legal, eu abomino isso. A simulação, o cavar pênalti que não é, mão na cara quando na verdade a cotovelada ou o contato foi em outra parte do corpo, mão na cara para simular uma cotovelada, tudo isso eu abomino com todas as minhas forças, seja do meu time, seja contra o meu time. Então eu nunca vou me achar tudo bem a cera, nunca. Isso é coisa subjetiva. Agora, as coisas que não são subjetivas é o. O que aconteceu que não foi dado um vermelho pro Mings? Ainda no primeiro tempo. Primeiro tempo. Por que não foi dado um vermelho pro Mings? Aquilo ali não tem interpretação, não, gente. Aquilo não tem. Por que ele não foi no VAR ver aquilo? Por que ele não foi no VAR? O pé no peito do cara. O cara saiu todo marcado, barriga toda marcada, o do Gakpo. Mas enfim. E também o gol em si, anulado do Gakpo, que colocaria fogo no jogo e deixaria o jogo de uma outra forma, porque eu não entendi até agora do porquê que o Van Dijk estava. Não sei o que aconteceu, que o Van Dijk estava impedido, eu não entendi. Eu não entendi, eu sei. A hora que o Dias cabeceia a bola, o Van Dijk tá na frente. Ok, mas a jogada vai pro zagueiro. E o zagueiro entrega uma bola pro.
Quer dizer, então, que se um zagueiro nosso. Pera, vamos, só assumam essa situação como. Só para vocês terem uma noção do que eu estou querendo dizer. Um zagueiro nosso, qualquer, tá no meio de campo, toca uma bola para intermediário adversário. Estão acompanhando meu raciocínio? Um zagueiro nosso está no meio campo, toca uma bola para o adversário na intermediária. O adversário pega e toca para trás. O nosso atacante está lá. Desde o começo, desde a hora que o zagueiro tocou a bola para frente. Tá? O zagueiro toca a bola para intermediária, o adversário pega a bola. A hora que o zagueiro toca para intermediário, o nosso atacante está lá na linha do pênalti. Na intermediária adversária, o adversário toca para esse nosso atacante. Esse nosso atacante vai fazer gol. Ele está impedido? É sério isso? Eu não sei qual foi o mínimo de noção de por que que isso aconteceu. É só você pegar e colocar em outro contexto, porque no contexto da jogada fica parecendo que é porque é muito rápido, então é a mesma jogada entre Dias e Van Dijk. Mas o Dias cabeceia para trás, a bola tá com o zagueiro, ele poderia chutar a bola pra qualquer lado, ele chutou a bola onde Van Dijk tava. Se você coloca em contexto, se você transforma a jogada num contexto onde fica fora essa velocidade, você acaba percebendo que loucura que foi a anulação daquele gol. E foi uma loucura! Foi uma loucura! E aí o jogo vem, o Klopp vem para uma estratégia de loucura também, porque a gente tem que pontuar aqui. O Klopp chegou no momento que estava colocando atacante igual o Elifute, onde a gente colocava um tanto de atacante só para ver. Porque no Elifute, quem não sabe o que é Elifute, é o patriarca do Football Manager. Tinha o Elifute, depois o Championship Manager, que era o CM, e depois o Football Manager, que é o FM. Então lá no Elifute, chegava uma hora, é bem mais simples, é até mais gostoso, eu prefiro que tem muitos detalhes que deixa mais realista os jogos de hoje, mas o antigo era mais de brincar, era mais gostoso. Mas no Elifute, a gente tinha um momento que a gente colocava o time inteiro de atacantes, literalmente, era o goleiro, porque era obrigatório ter um goleiro, e o resto tudo atacante. Com isso, às vezes o time fazia mais gol do que quando ele estava com a estratégia correta. E era muito louco pensar nisso. Muito louco pensar nisso, porque é o que o Klopp fez hoje. Colocou um tanto de atacante e, enfim, uma coisa maluca. Uma coisa maluca. E aí chega no final. Quando parecia que já não ia rolar e tal, não sei o quê, o Firmino vai lá e faz um gol com assistência do Salah. É muito simbólico porque é o que resta. Gente, a gente nunca vai lembrar de Firmino sem lembrar de Salah e Mané. É os três juntos. Eu sempre falei aqui, o Liverpool não é o Real Madrid do Cristiano Ronaldo, o Barcelona do Messi, o PSG do Mbappé, enfim, escolha aí o seu time que é de jogador X. O Liverpool nunca foi isso. O Liverpool foi o Liverpool. E no Liverpool tinha Mané, Salah e Firmino. Saiu Mané. Hoje, em Anfield, pelo menos, porque tem outro jogo, né? Em Anfield, pelo menos, se despede o Firmino. E ninguém melhor do que o Salah, porque aquilo que nos levou a tantas glórias, tantos momentos. E cara, sabe o que é o mais legal? Eu não lembro do Firmino só nas glórias, não. Quando a gente para falar de Firmino, a gente lê. Ô bicho, vocês me desculpem aqui, eu tô igual um retardado aqui falando e chorando, vocês me desculpem, você que tá vendo o vídeo depois, isso aqui é o corte que vai pra análise do jogo, então você vai me desculpar, por favor. Todo o protocolo, toda coisa de. Desculpa. Mas. Eu lembro de um Salah, Firmino e Mané tentando jogar e não conseguindo várias vezes. Eu lembro desses três caras fazendo chover no jogo, cada um fazendo um gol, cada um dando uma assistência. Eu lembro de, cara, de jogos onde um falhava e o outro ia lá e garantia. E todos os três, por mais que o Salah seja um panteão, um destaque maior, todos os três, cara, todos os três iam lá e faziam tudo que tinham para fazer. Era junto, era gostoso. E nós passamos por várias derrotas, nós perdemos Premier League por um ponto, nós ganhamos Champions League, nós ganhamos Premier League de forma avassaladora. Esse Firmino foi o cara que fez o gol, que um dos gols que eu mais comemorei na minha vida foi o que o Firmino fez. Eu posso citar dois aqui, um para o bem e um para o mal. Para o bem, aquele contra o PSG, aos 90 minutos de jogo, 91 minutos de jogo, que ele faz quando ele tinha acabado de ficar praticamente cego. E o outro,
um que ele faz contra o Atlético de Madrid, já na prorrogação, onde ele consegue fazer o segundo gol, logo depois o Adrian entregaria o jogo e a nossa classificação. Mas naquele momento era o gol da classificação, o gol do Firmino. E para mostrar que eu comemoro o Firmino, a gente viveu com o Firmino várias coisas. A gente não tá comemorando aqui só taças. E o Pedro tá me lembrando aqui também nos comentários da live sobre o gol do Mundial. Sim, tem o gol do Mundial também. Mas sabe que o gol do Mundial, às vezes o flamenguista vai achar ruim comigo aqui, mas realmente o gol do Mundial eu comemorei. Mas sabe aquele negócio de esperar acontecer? Eu esperava acontecer, cara. Agora, esses outros que eu tô falando foi um êxtase tão absurdo. Mas enfim, o jogo termina, Firmino chora, a torcida canta a sua música, e eu quero aqui também salientar um outro cara que também me deixa emocionado, talvez não tanto quanto Firmino, mas que merece tanto quanto ser lembrado, salientado, louvado aqui de uma certa forma nessa live, que é James Milner, o cara que é a melhor contratação free agent, a melhor contratação a preço zero da Premier League. Um cara que, sabe, eu nunca vou. Eu não posso dizer deixa eu citar um cara aqui. Teve uma vez que veio um cara pro Liverpool que chamava Mario Balotelli. Ele era um cara que muita gente esperava muita coisa dele, tinha muita técnica, tinha muito o que fazer, tinha muito a dar, e nada deu. Você pode se lembrar de vários jogadores aí, talvez, que tinha muito a dar, muita técnica, muita coisa para oferecer, e não rendia. James Milner é o exemplo do cara que eu queria que meus jogadores fossem. Tem o Salah? Tem. Tem o Arnold? Tem o Alisson? Tem. Jogadores craques nas suas posições. E o resto poderia ser um tanto de Milner, cara. Porque o que esse cara entrega, o que esse cara está ali, o que esse cara, na sua ruindade, vou colocar aqui entre aspas para ser exagerado, tá? Na sua ruindade, ou na sua pouca eficiência técnica, ou na sua mediocridade, porque ele não é um cara. Mediocridade, para quem não sabe o sinônimo de mediocridade, o significado de mediocridade é estar na média. Na sua mediocridade, o James Milner era um senhor digno da camisa 7 do Liverpool, que é histórica, que é histórica. E ele também se despede hoje. Infelizmente, James Milner nunca teve uma música. Não teve uma musiquinha pro Milner. Mas merecia. Merecia. Porque, apesar de já ter vencido muita coisa, James Milner, vocês vão ter que lembrar, ele já tinha Premier League quando ele veio pro Liverpool. Porque ele já tinha vencido pelo Manchester City, se eu não me engano, a Premier League. Ele poderia, ele já tinha vencido, provavelmente. Eu não vou lembrar aqui de todos os títulos do Milner, mas independente do que ele tinha, ele venceu tudo conosco, dando tudo dele. Teve uma época que o meio-campo do Liverpool era o Wijnaldum, Milner e Henderson em todos os jogos difíceis. Às vezes pintava um Oxlade-Chamberlain ali num jogo mais ou menos, às vezes até um Grujic, às vezes um Lallana, às vezes um Henrique Kahn, eu não sei. Mas quando tinha jogo pegado, quando tinha jogo difícil, a maioria dos jogos contra o Big Six era Milner, Henderson e Wijnaldum. Então, esse cara deve ser muito, muito colocado onde ele merece estar. Onde ele merece estar. Se talvez o Thiago Alcântara, tô até pegando um gancho aqui numa mensagem que o Pedro tá colocando aqui, tô vendo aqui no chat. Se Thiago Alcântara é o cara que mais entrega ali, um cara que a gente espera muito tecnicamente, se o Thiago Alcântara tivesse 30%, 40% de James Milner injetado nele, talvez a gente teria muito mais êxitos até pouco tempo atrás, e até por uma disponibilidade, porque ele sempre estava lá. Muito obrigado, James Milner. Você também vai ser lembrado. Para além disso, temos Oxlade-Chamberlain, que eu nunca vou esquecer do jogador que você foi pré-lesão contra a Roma. Nunca vou esquecer. Aquele gol contra o Manchester City é uma coisa assim que você vai ter. Eu vou olhar para você, Chamberlain, longe do Liverpool, porque hoje você para mim não tem o cacoete para estar no Liverpool mais. Mas longe do Liverpool, eu vou olhar para você e vou olhar e vou lembrar daquele gol contra o Manchester City. Essa é a lembrança que eu vou guardar de você. E também o próprio Naby Keita, que é o cara que é o que poderia ser tudo e pouco foi.
Ainda assim, aquele gol contra o Manchester United em Old Trafford, que abriu a goleada do 5-0, vou me lembrar. Provavelmente vou me lembrar de você também, porque aquele jogo é inesquecível. Então, tá vendo? Esse eu não vou lembrar não, porque na verdade não tem nenhum momento dele com a camisa do Liverpool que me lembre. Arthur também tá indo embora, Arthur Melo brasileiro. E o último, para fechar esse vídeo aqui, você que tá vendo depois, desculpe, tá muito grande, tô olhando aqui embaixo, tá muito grande, mas eu precisava fazer tudo que eu fiz aqui, precisava falar tudo que eu falei, o que eu não precisava ficar chorando igual um bobo e demorando para falar com vocês. Mas despedimos também da disputa pela vaga na Champions League. Vamos para a Europa League na próxima temporada. Isso também já está garantido. E com isso, nós temos aí uma temporada para nos reerguer, brigar por algumas coisas importantes, como a Premier League. E quem sabe voltar à Premier League na próxima temporada, 24-25. Voltaremos fortes. Eu acredito em muita coisa, acredito no rebuild que está sendo feito. E na próxima temporada a gente precisa de mais. Mais Liverpool, menos esse Liverpool que apareceu hoje com muita desorganização, e mais Liverpool, mais trazer mais algumas coisas para cá. De mensagem que eu já deixo aqui, eu poderia fazer isso depois do jogo contra o Southampton, mas eu já deixo aqui o seguinte: Klopp, você precisa aproveitar melhor, desenvolver melhor. Você tem muita capacidade de fazer isso, você já mostrou, mas ele precisa ter uma capacidade de desenvolver um esquema de jogo. E quando eu falo esquema, não estou falando de 4-4-2, estou falando de papel dentro do jogo para Darwin Nunes, que foi caro e é um potencial e você precisa desenvolvê-lo e utilizá-lo. Cole Gakpo já mostrou algumas coisas, mas precisa ser mais constante, você precisa desenvolvê-lo também. Curtis Jones hoje teve uma quedinha. Não foi aquele Curtis Jones. Claro que eu estou deixando muito aqui do mérito para o Unai Emery, mas você tem algumas lições de casa para essa intertemporada, Klopp. Não se esqueça disso. Não se esqueça disso. Obrigado, Bob. Obrigado, Milner. Obrigado demais. Porque finda um ciclo. A gente continua com o Liverpool e torcendo por vocês. O Milner no Brighton. O Bob não sei aonde. Tomara que ele venha aqui para a Juventus, que se ele vier, eu vou dar um jeito de ir lá vê-lo. E pegaram a camisa da Juventus, escrito 9, Firmino. Um abraço. Quem tá aqui na live, fica comigo que eu vou conversar ainda com vocês. Se você não fez ainda, por favor, deixa o like na nossa live. Eu falo, era pra você aparecer aqui. Ah, apareceu. Apareceu o like. Deixa o like aí pra nós, por favor, que ajuda demais o nosso canal, tá? Ajuda mesmo. Eu nem sei se esse vídeo vai perder a monetização, porque eu cantei uma música e aí pode ser que o YouTube corte, tenha até derrubado a live, não sei. Enfim, afinal, quem tá na live fica aí comigo, vamos conversar agora, né? Aqui você não caminha sozinho.